Galera, Fabinho de BJ ainda aqui no Sambão do Povo, hoje com um grupo especial. Eu estou mais uma vez com o Pituca, que vai estar passando para vocês, fazendo uma análise de como que foi as três primeiras escolas que passaram no Sambão. Em primeiro lugar, temos a Andaraí. Como é que você vê o desenvolvimento da Andaraí na Avenida? Bem, a Andaraí, ela fez um desfile muito, muito ruim, porque teve problema no carro. A escola ficou parada um bom tempo, depois correu para compensar o tempo que ela ficou parada, perdeu na harmonia. Mestre Sala e porta-bandeira vieram muito frios, faltou técnica. Ele ainda mais solto, mas ela ainda muito presa, né? Precisa de mais ensaio. O ponto forte da Andaraí foi a comissão de frente, a coreografia estava legal, estava bem feita, mas no resto a escola pecou, né? Mais uma vez, não cantaram samba, mais uma vez, não teve harmonia, e aí isso compromete muito a escola, né? Foi uma pena, para uma escola que veio para o grupo especial, ela tinha que estar mais bem amarradinha, né? Mas faltou, pecou por alguns detalhes. É uma pena, porque a Andaraí ainda teve um problema do carro, ficou agarrado, fez vários buracos, outras alas tiveram que passar na frente. E como que você analisa a comissão de frente da Andaraí? A comissão de frente foi... ela saiu bem. Na composição coreográfica, simples, mas deu um recado, entendeu? A bateria, que eu não gostei muito, acho que deixou a desejar. O puxador também foi no ritmo mais lento, né? Mas passaram. Mas não é uma escola que está brigando pelo primeiro lugar, entendeu? Obrigado. Bom, galera, Pituca aí do Rio de Janeiro, que vai estar falando agora como que ela viu o desenvolvimento da Novo Império, comunidade, presidente, rainha, galera, bem comunidade ali, que passou com uma grande felicidade na avenida, né? Nossa, gostei muito do que eu vi. Eu já tinha visto no ensaio técnico e eu fiquei curiosa. E foi além da minha expectativa, né? O samba bom, o samba cresceu, a comunidade cantou, trouxe o público para ela, conseguiu chegar ao público, isso foi muito legal. A coreografia da comissão de frente, muito bonita. Dentro do enredo, né? Certinho, aquele que eu digo, um arroz com feijão bem feito, né? A escola veio solta, uma fantasia bonita, dentro do enredo. Os carros também muito bem colocados, entendeu? Assim, eu achei um desfile bem legal, perfeita para o que ela se propôs a fazer. Fez bem feito, está de parabéns. Essa comunidade conseguiu levar até o final, cantando, dançando, brincando. Isso sim é escola de samba, entendeu? A Novo Império realmente passou muito animada. E a Novo Império, que realmente fez bastante evento nesse carnaval, a Novo Império fez de tudo para se aparecer, a quadra, enfim, vários shows. Mas infelizmente ela correu na avenida. Estamos falando da Unida da Piedade. Ah, Unida da Piedade? Ai, gente. É uma pena, pois a comunidade estava cantando, as alas muito bem feitas, as roupas muito bonitas, mas a escola errou gravemente em trocar o casal de mestre sala e porta-bandeira, botou o primeiro como segundo, o segundo como primeiro. A porta-bandeira, o casal vestiu uma roupa muito feia para o enredo, ela muito nervosa, ele perdido, ela deixou cair o chapéu, literalmente dito, na frente dos jurados. A partir daquele momento que o chapéu caiu no chão, ela se desconcentrou totalmente. E a escola perdeu aí. Porque, gente, eu vi o Tatu, eu conheço o Tatu, até porque o Tatu trabalha num projeto
que eu fundei aqui junto com o Mestre Dionísio, que é uma referência mundial em Mestre Sala e Porta-Bandeira. E junto com a Ana Lúcia, que é da Liga, nós fundamos aqui no Espírito Santo a Associação Coletiva do Samba. E nós estamos formando o casal de Mestre Sala e Porta-Bandeira. O nosso mestre dentro do projeto é o Tatu. Ele é considerado pelo Mestre Dionísio, que é o expert em Mestre Sala e Porta-Bandeira, como o melhor daqui do Espírito Santo. E uma escola tendo o melhor do Espírito Santo, jogar para o segundo, onde não conta ponto, foi o maior erro que ela pôde cometer. Aí, pronto, já não tem mais 30 pontos. E a escola, para ser campeã, ela tem que buscar o que é de melhor no mercado e trazer. Não desperdiçar, uma vez que está nas suas mãos. Esse foi o erro. E outra coisa, gente, o Abre Alas, por que não então trocar, botar aquele segundo carro, o carro que veio falando do jardim, das fadas, como Abre Alas? Aquele Abre Alas, um tripé praticamente, mal acabado, como o Abre Alas. Na escola, não sei o que passou pela cabeça da direção da escola. Pois as alas lindas, a comunidade cantando, a escola veio toda coesa cantando, mas perdeu aí. Nesse carro, Abre Alas, que para mim era um tripé, e esse é o erro de ter trocado o melhor mestre sala que Espírito Santo tem, que é o Tatu. É, realmente eu não faço ideia porque que Tatu chegou realmente como o segundo casal, sendo que eles são o primeiro casal. Não sei se houve algum atraso, realmente ainda a gente não tem essa notícia. Mas a escola saiu bonita, muito bonita. Infelizmente ela estava muito grande e ela acabou correndo e realmente vão sofrer penalidades aí. É, infelizmente, o que eu vi passar pela avenida, se eu tivesse que dar uma campeã nessas três que passaram, sem sombra, sem dúvida nenhuma, eu daria para o Novo Império. Então, para mim, até agora, Novo Império. É isso aí, galera. Para a pessoa que é Novo Império na cabeça, por enquanto, porque Boa Vista vai entrar daqui a pouquinho. Obrigado, Petor. Nada. E olha, gente, fique de olho na Night, porque vem muito mais carnaval por aí. É isso aí, galera. Estamos de olho. Galera, Fabinho de VJ e encerrou agora o grupo especial. Acabou de passar na Avenida Unidos Jucutuquara. E eu tô com Pituca, que vai falar algumas coisas do que ela viu na Unidos de Jucutuquara. Pra você, como que foi o desfile da Unidos Jucutuquara? Olha, embora eu tenha um carinho tão grande com essa escola, eu vim do Rio de Janeiro para dar uma força para essa escola por causa do Peterson, um carnavalesco que é meu amigo. Mas todos os problemas que todas as escolas, né, tiveram com questão de verba, questão de vai ter ou não vai ter carnaval, a Jucutuquara não passou tão bem como eu desejava, né? Teve problema de fantasias incompletas, né? Sapato diferente, fantasias que estavam se despencando, mais por causa do peso da chuva, né? Mas aconteceu. E agora estou muito chateada porque o mestre Sala e Porta-Bandeira, quando se apresentaram aqui no primeiro jurado, não tinha ninguém na cabine. Então eu peço, por favor, a atenção da federação, da liga, que preste atenção nisso, porque não havia nenhum jurado no primeiro setor para julgar nem mestre Sala, nem Porta-Bandeira, nem qualquer outro setor da escola. Então isso é muito grave, né? Agora, com um todo, não sei se foi devido à chuva, mas a escola passou um pouquinho triste. Não passou cantando o samba, que é belíssimo, né? O carnavalesco Peterson, porque eu acompanhei, eu estava no barracão pesado, no barracão dos carros. Nós praticamente fizemos esse carnaval em 7 dias, né, porque falta de dinheiro, falta de material, mas o pessoal deu sangue. Eu fui uma que fiquei no barracão de plantão ajudando, mas todo o nosso esforço não foi o suficiente para a escola fazer um bom carnaval.
Espero que isso sirva de lição para que todos os dirigentes, né, de todas as escolas que passaram pelo mesmo problema, que possam já agora, a partir de abril, a pensar de que maneira eles podem preparar um carnaval mediante a dificuldade que o país está vivendo, e eles vão ter que ter criatividade, eles vão ter que ter inteligência para montar um carnaval simples, mas com efeito, bonito, e não ficar esperando a verba para, depois de ter o dinheiro na mão, ter que fazer o carnaval. Senão vai dar o que está dando essa noite, que infelizmente a gente viu diversas escolas, mas a minha, assim, a minha não, a que eu vesti a camisa, porque eu vim para cá para ajudar um grande amigo, que é o Peterson, e eu sei que ele deve estar agora, coitadinho, muito triste, porque ele fez de tudo para colocar o trabalho na avenida. Se a gente tivesse mais tempo e um pouco mais, se o dinheiro chegasse antes, a gente com certeza estaríamos brigando pelo primeiro lugar. Agora, infelizmente, eu acho que, pelo tudo que eu vi até agora, eu acho que vai ficar mesmo com a Boa Vista, né? Não é Boa Vista? Isso, Boa Vista. Bom, só pontuando algumas coisas, principalmente porque eu fiquei próximo à primeira cabine, vários pedaços de fantasias caíram na frente dos jurados. Sobre o fato de não ter nenhum jurado, foi na hora exatamente da comissão de frente, quando eles começaram a se apresentar, não existia nenhum jurado na cabine. Uma moça apareceu, mas eles já estavam, já tinham começado a apresentação, já tinha algum tempo. Então, acho que isso tem que ser visto. E depois os outros jurados foram aparecendo. Então, nesse jurado da cabine 1, a escola tem que ter nota 10, porque quando há ausência, a nota é a máxima. Então, espero que essa regra seja cumprida, né? Isso, se bem que no Rio de Janeiro é assim, aqui eu não sei, mas espero que revejam isso, né? E não só com a Jucutuquara, mas que fique de alerta para todas as outras escolas também, porque é falta de respeito. Se eles estão sendo pagos para estar ali para julgar, eles têm que estar ali e fazer o dever de casa deles, né? Não pode acontecer isso. E se a escola também quiser recorrer, ela vai recorrer tranquilamente e vai ganhar, porque se não tem ninguém, a nota tem que ser máxima. Bom, e sobre o primeiro casal, Max e Thaís, sempre gostei muito da apresentação dos dois e, ao meu ver, a fantasia é a fantasia mais bonita que eu já vi ele se apresentando. Acho que estava muito bem caracterizado, mas Max, para mim, ele fez uma boa apresentação, mas Thaís, infelizmente, deixou a desejar. Eu não sei se ela estava com alguma dor ou se quebrou parte da fantasia ou se o pé dela, ela estava com medo de escorregar, mas eu senti que ela estava meio pesada, o giro estava com uma certa dificuldade. Eu não sei, parecia que, acho que uma parte da fantasia de repente quebrou, não deu para identificar muito bem. Mas eles saíram bonitos, como eu falei, para mim é a fantasia mais bonita que eu já vi eles se apresentando. Peterson é um guerreiro, não precisa aqui ficar falando, ele tem uma história, tem um currículo. E para mim, pelo pouco tempo do que eu vi da dificuldade da Jucutuquara, ele fez um bom trabalho dentro das necessidades. Na verdade, eu nem esperava que ele conseguisse botar essa escola na avenida. E é isso aí. Agora é aguardar para ver as notas dos jurados e ver como é que fica. E dar um alerta para os dirigentes das escolas de samba. Gente, as escolas de samba são co-irmãs. Elas se unem em prol de um bonito trabalho para todas. Não existe racha entre as escolas, não existe inimizade. Pelo contrário, por isso que elas são chamadas de co-irmãs, porque uma apoia a outra. Ou deveria ser assim, né? Bem, no Rio de Janeiro é assim. Agora, aqui no Espírito Santo, eu senti que não é bem assim. E outra coisa, gente, se a direção da escola não tiver em harmonia, se não conjugarem o mesmo verbo, não adianta tentar botar um carnaval na rua, porque não vai para a rua para ganhar. Porque o que está dentro é refletido fora, e esse fora é a passarela. Então, pense bem, os dirigentes das escolas, antes de botar um carnaval na rua, arrume a casa,
Porque só uma casa bem arrumada, bem unida, bem coesa, bota um trabalho bonito para competir. Porque todas vieram aqui para competir. Mas para competir, precisa estar organizada. Então, o que eu senti no Carnaval do Espírito Santo, falta esta organização, falta essa irmandade. É uma sugestão que eu deixo. Para o ano que vem, quando eu voltar aqui, eu consegui ver co-irmãs, porque o samba, ele une todo mundo. Isso aí. Bom, e você apostaria, pelo que você viu aqui, quem leva o Carnaval Capixaba? A Boa Vista. É, para mim, foi a que passou a melhor. Mas, assim, se pudesse empatar, eu empataria Boa Vista com a Novo Império. Eu empataria, né? Mas, entre uma e outra, eu não sei também como é que... Sei lá, a cabeça dos jurados, eu não sei como é que são os jurados daqui, né? A Boa Vista veio apenas mais luxuosa do que o Novo Império. Mas o Novo Império tá aí para brigar, entendeu? Infelizmente, o Jucu do Quário, eu acho que pro primeiro lugar não briga, não. Mas também não desce, né? Mas eu daria pro Novo Império. Bom, eu prefiro não opinar, vamos aguardar aí o resultado que vai sair terça-feira. Quero agradecer o carinho de todos vocês que são inscritos no canal. Se você ainda não é inscrito, por favor, passe no YouTube, inscreva-se e clique no sininho. Mais uma vez, obrigado por ter participado dessa loucura toda, dessa cobertura. E faça uma boa viagem agora para o Rio de Janeiro. Eu que agradeço, Fabinho, pela essa oportunidade de eu estar contribuindo com o Carnaval da Capixaba. Eu sei que o seu site, assim, eu acompanho. Lá no Rio de Janeiro a gente futuca tudo. E a gente já futucou de olho na Night, né? E espero que esse trabalho que você fez agora, você consiga o ano que vem fazer melhor. E patrocinadores, vocês que são empresários, comece a investir, porque o turismo vem do investimento, investimento de todo mundo, não só dos órgãos públicos, mas dos empresários. Então, um bom trabalho como o do Fabinho, que está indo para o mundo todo, e um bom trabalho dos patrocinadores, né, dos vocês empresários ajudando, o turismo vai crescer, e com isso cresce Vitória, cresce o Espírito Santo, que eu aprendi a gostar de cada cantinho que eu conheci aqui. Então, olha, de olho na Night, de olho no Carnaval, com muito carinho, com muito amor, porque é a cultura do povo. Um povo sem identidade, um povo sem cultura, é um povo Maria vai com as outras, e nós não queremos isso. Então, invista nos seus estados, empresários. Invista, governo, no seu estado, porque só assim o Brasil cresce. E, ó, desejo para vocês tudo de bom. Agora estou indo para minha terra, Rio de Janeiro, porque agora vai começar o Carnaval de lá. Uma nova briga, uma nova guerra em prol da cultura de matriz africana, que é o samba. Valeu, mais uma vez, obrigado. Um ótimo Carnaval para você no Rio. E é isso aí, galera. Eu espero que ninguém fique chateado. Na verdade, a gente simplesmente olhou algumas coisas e pontuou coisas que provavelmente os jurados podem ter visto, como podem não ter visto. Entendeu? Nada de ficar chateado por conta disso. Agora encerra-se mais um Carnaval Capixaba, entre aspas, porque se Deus quiser estarei lá no Apuração terça-feira e conto com vocês comigo. Como eu sempre digo, estamos de olho.